Oi, amigas! Mais um dia de parque, eu vou mostrar tudo pra vocês. Hoje a gente tá no Animal Kingdom, hoje é dia 24, quase Natal. E é isso, a gente comprou um negócio lá do Fast Pass, que a gente chama Fast Pass, e eu sempre esqueço o nome, todo dia eu falo isso pra vocês. E a primeira coisa que a gente vai é no safari. O Animal tem muitos animais, olha que lógico. Mas é aquele parque que tem a árvore, então ele é conhecido por isso. E tem safari, tem coisa do Avatar, tem toda a parte do Avatar. Enfim, vamos lá. Olha, amigas, a entrada do parque. Amiga blogueira gravando. E vamos. Chegamos, amigas. Entrada do parque. Tá tudo de Natal, como sempre. Hoje tá garoando, infelizmente. Nosso BBB tá todo muito on aqui, ó. Todo mundo. Tivemos intercorrências. Chuva, intercorrência com a criança, tudo que acontece. Tudo acontece nesse grupo, gente. BBB é assim, porque a gente tem muitas pessoas. Você não tá aparecendo, não. A tia tá aqui, ó, sorrindo pra aparecer no vídeo. E aí, agora a gente tá aqui esperando. Vou trocar a criança e a gente vai lá pro safari, que é nosso primeiro brinquedo. Mas a gente tá passando pela Pandora, que é o de Avatar. Vou mostrar pra vocês. Alugou carro. Hora do safari, amigas. A gente pegou dias, então a gente corta toda a fila. Já estamos aqui na frente. Acho que no próximo a gente entra e eu vou mostrar pra vocês. Tem vários bichos, várias coisas. A gente vai passando dentro do caminhão e aí eu vou gravando e mostrando tudo pra vocês. O caos instalado, gente. É o caos. Nossa, o bicho tá bem escondido, né? Tá atrás da árvore, não vai ver não. Tá se escondendo. Ultimamente eles que O estão pobre do bicho tá bem escondido ali, galera. Olha! E o tigre? E o tigre? Ah, é um rinoceronte. E o tigre? Eu não conheço mais os animais, galera. Foi mal. Leão? Eu tô errando todos os bichos. Olha a Theo! A gente tentando mostrar os bichinhos da vovó. Cadê o popote? Eu não tô vendo o popote. Achei! Achei! Ó, o popote! Lindo! Ai, que bonito! Todo mundo normal e o nosso lado aqui é o caos. Todo mundo gritando. A tia. Alright, once again, Hartman's mountain zebras are seen out there on the right side. We can identify them by a few things. Those are the shape of their stripes. They have very wide stripes towards the back. The stripes also Tem um búfalo their também. bellies either. This guy's also pretty small hooves compared to other zebra species. Because zebras actually need small hooves to maneuver that kind of mountain. Nham, nham, a zebra! Not the most stuck animals are going to have O bode. Pode daqui a pouco. Ele quer, por que é o bode? Desde aqui. So we're going to start seeing some Falou safari, ele quer The side giraffes have very girafa. sharp, jagged edges to their spines. That's how we identify them. Giraffes live from these trees using their prehensile tongues that we're being used to. Saímos do safari agora, é o brinquedo mais longo, gente. Porque você fica um tempão rodando no carrinho. E quem mais gosta são as crianças, mas é muito fofo. A gente viu todos os bichos. Só o leão que tava dormindo. E eu gravei pra vocês. E agora eu não sei o que a gente vai fazer. Almoçamos aqui no Pizza Safari, tia Fruta. Almoçamos e agora a gente vai pra Avatar, que a gente já reservou pelo Disney. E é isso, estamos indo. Olha que legal, amigas, aqui é a parte do Avatar. Tem a pontinha. Espera aí, tô gravando. Ali, ó, 3 e 3. Pronto. Agora a gente tá indo no simulador do Avatar e aí eu vou guardar o celular. E é que não pode parar, ó. É porque a gente tem que voltar pra foto. E aí depois, quando eu sair, eu falo que eu... É que eu errei, que eu ia falar porque você me chamou. Quando sair, eu falo o que eu achei, porque tem que guardar o celular. Vocês reclamam que eu não gravo nos brinquedos, porque não pode, já falei. Soon, you're going to have a chance to undertake an amazing Na'vi rite of passage, flying on the back of this powerful animal called an Ikron, or as we call it, a Banshee. The way you're going to do this is by being matched to something called an avatar, and I'm here to help you guys get ready.
But first, we have to scan you for Pandoran microparasites. Alright everyone, stay on your number and move your arms a bit. Okay, start scan. Stay still over your number, you're not going to feel a thing. You're doing great. Almost done here. We're all clear. Great. Now let's... Amigas, esse Avatar, sério, é muito bom. Muito, muito bom. O Dissimulador, ele é o meu preferido da Disney agora. Agora que eu vi que eu não pus nem brinco hoje. Ele é muito bom, então assim, vale a pena pagar o negócio dele, que eu esqueci o nome. Lightning Lane. Isso. Vale a pena pagar, porque ele é realmente perfeito. Sério, ele é muito bom. Entrem na fila. Fiquem na fila se não tiver, sabe? Vale a pena. Ele é muito, muito bom, real. Não dá medo, é bem gostosinho, assim. E é muito legal. Começou. Ai, acho que eu não vou mais não. A gente tá indo no Everest e essa senhora já começou a reclamar. Depois eu vou mostrar como que ela sai. A gente nem chegou na fila ainda e já tá assim, reclamando. Eu acho de boa. E você, tia? Oi. Eu tô tonta até agora. Outra aqui também, ó. Achou muito bom, quase morreu. Xingou tudo, reclamou que é de có. Aqui, ó, eu e a amiga assim, ó. Escuridão danada, Essa foi a melhor parte. Ele começou a reclamar, vai de costas, não dá pra ver. Eu devia ter gravado também, porque é sério. Ela vai. Ai, muito bom. Amigas, agora a gente vai no passeio pelo mundo de Avatar de barquinho. Vamos ver. Vê se tem internet pra ir. Mas o que eu mais gosto desse parque é que foi o que a gente mais aproveitou. Sim, nossa, a gente aproveitou muito ele. Não parou um minuto. Como é que vocês querem fazer agora? Até abrir uma live. Eu tô gravando pro YouTube, amiga. Grava pro Olha lá. TikTok. Olha os bichinhos lá em cima dele. Gente, olha isso, que perfeição. Gente,
olha como está o parque todinho de Natal. Bem lindo a árvore ali. A gente tá indo ver o mundo do Dino pro Tetel. É isso aí. Vou levar vocês, vamos lá. Às vezes eu não tenho muito o que falar, entendeu? Eu só vou gravando. Tia, só você, viu? Vamos na Dinoland. Tem uma criança querendo ver dinos. A primeira pessoa. A criança dando a mão pra duas tias pra ver o Dino. É o Hollywood, Você quer ir livre ver o Dino, Theo? Não rolou. Mas tá indo pro seu vlog, amiga. Criança. Você vai no Dino, Theo? Não! A vovó também vai. Olha o Theo voando no Dino, galera. Ai, gente, olha como tá tudo lindo. Agora a P vai aqui com o Theo no Dino. E eu vim aqui pra ver eles voando no Dino. Espero que o Theo goste. Primeiro brinquedo assim que ele vai mais radicalzinho. É pra criancinha, mas... Hora de voar no Dino. Estão ali na frente, ó. For your safety, stay seated with that seatbelt fastened firmly back if you spin. Once you're spinning, keep your hands, arms, feet, and legs inside, and be sure to watch your children. Participação, permissão central, Deixaram nós. É isso, galera. Mas não posso gravar porque já deixaram nós. Estamos indo embora, tá rolando show de encerramento lá atrás, ó. A gente tá indo embora agora, o parque tá fechando já. Estamos indo pro estacionamento. E é isso, esse foi o dia de Animal Kingdom, foi o parque que a gente mais aproveitou até agora, foi muito bom. Espero que vocês tenham gostado de ver mais um dia com a gente. Dinos, que o Theo ganhou. E é isso, amigas, um beijo, até o próximo vídeo. Tchau!